Beleza, bom, vou falar aqui sobre barulhos que você escuta na balança, na parte de trás da moto, né? Geralmente você costuma escutar isso. Bom, eu tenho aqui alguns exemplos. Esse é o protetor da balança, né? É um plástico que vai aqui, tá? Ele serve para dar proteção aí para a corrente não riscar a balança da moto. E muitas vezes ele rasga, ele estoura aqui, aí a corrente fica batendo aqui, ó, porque ela estaria acostumada com esse espaço aqui de plástico, sabe, com o protetor. Quando ele desgasta, ela fica batendo na balança. Outra coisa que pode se desgastar com muita facilidade principalmente o pinhão, tá? Ele desgasta bem rápido mesmo, independente do uso. Claro que se você usar aí graxa ou sempre lubrificar aí direitinho, ele vai durar mais, tá? Sempre fazer a troca da corrente aí em um determinado tempo, tá? Que você vai prevenir aí problemas futuros com a sua moto. Mas ele desgasta bem rápido mesmo, tá? Troca de marcha também fora do tempo, vai desgastar ele. Ele chega até deixar o dente assim, ó, tá vendo? Fica fininho em alguns pontos e quadrados em outros pontos aí. Igual o dente de coroa de bicicleta de marcha, quando a pessoa não troca a marcha no tempo certo. É a mesma coisa. Tá vendo aqui? Quando ele desgasta, fica batendo direto na balança, entendeu? Aí, beleza. Mas o que mais pode se não é a balança, não é o pinhão. Poderia ser a balança ali jogando, né, com folga no rolamento, mas pode ser também simplesmente a coroa que está solta, ou algum dente da coroa está quebrado, ou desgaste na coroa, entendeu? Faltando algum elo da corrente aqui, ó, protetor central. Tudo isso gera barulho, entendeu? Então sempre fazer manutenção primeiro na corrente, vê o desgaste dela, lubrifica ela direitinho, abre aqui a lateral, vê o pinhão se está tudo certinho, se tem desgaste, se está lubrificado direitinho. Feito isso, vê se está tudo apertado, se não tem nada aí solto ou jogando. Aí, ó, vê o desgaste. Se possível, manter sempre isso aqui novo, né? Trocar ou fazer um aí, protetor, tá? Sempre ver também aí a coroa, se está com aperto exato, tá? Bom, é isso, gente. Mais vídeos você encontra aqui no canal. Obrigado por assistir esse vídeo e até a próxima.